Nós recebemos agora o escritor Charles Kiefer, o ex-patrono da Feira do Livro de Porto Alegre, faz mais uma edição de sua oficina literária no início deste ano. Tudo bem, Charles? Tudo bem. Como é que vai ser, então, essa movimentação para mais uma edição da oficina de literatura? Bom, tu sabe que eu faz anos trabalho com oficinas particulares e também trabalho com escrita criativa na PUC. E a gente decidiu abrir uma nova turma, porque na terça-feira é um dia de folga meu na universidade, de noite, e daí eu vou dar um curso às terças à noite. Só que eu tenho uma má notícia. Ontem de noite já estava lotado. Opa, então vamos preparar uma nova oficina, né? Às vezes leva 5, 6 anos para mim abrir turma nova, porque as turmas antigas não gostam de terminar. E eu tenho turmas que... Tive uma turma que bateu o recorde. Ficamos 18 anos juntos. A turma da Monique Revignon e do Reginaldo Pujol. Eu tenho turmas com 5 anos, com 7 anos, com 8 anos. E agora tem uma turma zerinho que começa dia 11 de março. Charles, a que tu atribuis esse interesse, né, das pessoas, principalmente aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, com as oficinas literárias? São várias, né? E você percebe que nós temos que cada hoje vez... um mestrado e doutorado e pós-doutorado em escrita criativa, que é a oficina literária. E o negócio é simples. Não existe absolutamente nada mais fantástico do que escrever literatura, teatro, cinema, fazer música. A arte é uma coisa maravilhosa. Então é isso. Na verdade, as pessoas se dão conta que produzir texto é absolutamente maravilhoso. E aí a pessoa entra num grupo de oficina e não sai mais. E tu 18 mesmo, anos, cara. E grandes nomes, né? Sai, sim. Hoje, 90, eu diria assim, ó, 90... Tem um escritor desses jovens que não passou por oficina literária e que talvez gostaria de ter passado, mas não passou, que é o Altair Martins. O resto, qualquer um que tu citar, passou por oficina. Cíntia, Letícia, Verchovski, todos passaram por oficina. Não quero dizer que as oficinas geraram esses escritores, não é verdade. O que é o inverso. Quem já é escritor procura uma oficina para melhorar. É isso. Charles, outras novidades, então? Agora, esse mês, né? Outra novidade, dia 21, terça-feira... da outra semana, dentro de 2 semanas, na Palavraria, a partir das 7 horas, eu estou relançando com a editora Dublinense, do Rodrigo Hospi, o meu livro, que eu gosto muito e que as pessoas também gostam bastante, que é Um Outro Olhar. É a quarta edição, fazia mais de 20 anos que não saía uma edição nova, o livro estava esquecido, parado, e agora o Rodrigo está reeditando. E eu estou largando São Paulo. Pois aqui. É, por quê? Você está querendo um diálogo com as editoras aqui. Eu passei 20 e tantos anos só trabalhando com editoras gaúchas e eu era feliz e não sabia. Mas aí o mercado aberto acabou desaparecendo do mercado e como eu fiquei com um contrato livre, eu fui embora, fui para São Paulo e para o Rio. E olha, eu vou te dizer uma coisa, não gostei da experiência. Não sei se eu sou bairrista... se são os outros que não nos entendem, mas eu gosto de trabalhar com editor gaúcho, com editora gaúcha. Eu assumi, eu sou o filho pródigo da literatura gaúcha, voltei para casa. Não vou contar outras partes da história do filho pródigo, porque são horríveis, o que ele passou fora de casa. Mas eu estou voltando e vou reeditar minha obra com o Rodrigo Rosco. Charles, próximos projetos, em livro, enfim... Sim, né? O meu novo romance, que eu pretendo também que saia com o Rodrigo, que eu vou trabalhar agora nas férias. A partir de hoje eu entrei em férias na universidade, só volto depois em março. Não, março não, fevereiro. Eu estou pensando agora, nesse período de 45 dias que eu vou tirar de licença da universidade, eu vou trabalhar no meu romance Dia de Matar Porco. O livro está pronto, estava para sair, ser publicado pela editora Leia. A Leia acha que eu vendo pouco livro e, portanto, eu não estou assim nos interesses da editora, e eu acabei recolhendo o livro e estou passando para o Rodrigo, para a Dublinense. Quem sabe a gente faz uma edição chamada... uma coleção chamada Encalhe, com 300 livros numerados, autografados, uma espécie de o Encalhe dos 300. Olha, Charles, brigadão pela tua participação aqui na Estação Cultura. O Charles que está realizando essa oficina de literatura já pagas esgotadas, mas quem sabe, né, quem tiver manda sorte, um e-mail, eu guardo, deixo na lista de espera. Tá aí o e-mail, então, oficinack@cpovo.net. Obrigado, Charles Kiefer. Valeu. Valeu! Joaquim da Fonseca transforma em desenhos e aquarelas as paisagens do campo e também da cidade. O artista, radicado em Brasília, veio a Porto Alegre para mostrar sua produção recente na galeria do Espaço IAB.
As aquarelas de Joaquim da Fonseca criam cidades idealizadas, sem fios, sem sujeira, sem prédios que impeçam de se ver o horizonte. O que fica na representação que o artista faz das paisagens são árvores, monumentos, pessoas e muitas cores no céu. Eu faço uma simplificação daquilo que estou vendo. Então, certas coisas supérfluas que eu acho que não há necessidade de mostrar, ou que possam vir distrair aquilo que eu quero justamente chamar a atenção, né? Isso ocorre com frequência. Por exemplo, nessa paisagem aqui do Parcão, não há edifícios aqui sobre as árvores, que é o que a gente observa quando está lá. Eu achei melhor deixar só a natureza, com essa imagem do monumento aí, fazendo uma simplificação, porque eu acho que isso aí conta melhor diz melhor para a imaginação das pessoas o que, que é esse ambiente que eu estou pintando, né? Joaquim da Fonseca graduou-se em artes plásticas aqui em Porto Alegre em 1960. De lá para cá foram diversas viagens e incontáveis aquarelas. Esta mostra, em cartaz aqui no IAB, traz a sua produção recente, retratando cidades da Inglaterra, Estados Unidos, Alemanha e Brasil. Eu sempre vi uma cidade como uma pessoa, como um indivíduo, né? Então, como indivíduo, cada cidade tem a sua psicologia, a sua maneira de ser, a sua maneira até de ter sido construída, né? Sua história é diferente também. Eu acho que todas as cidades têm essa vida. Muitas vezes me perguntam com frequência, como viajo bastante e registro essas cidades em lugares, alguns deles bem encantadores que tem pelo mundo, né? Me pergunto qual é que eu gosto mais, se eu acho Roma melhor do que Paris ou coisa assim. Eu disse, não existe. Como as pessoas que têm uma personalidade própria, eu acho que cada cidade tem também a sua personalidade. Isso tanto uma grande capital como uma aldeia pequena no interior de Goiás, por exemplo, que mantém ainda a sua integridade como identidade cultural que ela é, né? Natural de Alegrete, o artista passou temporadas fora do país e hoje reside na capital federal. Minha intenção com essa exposição é mostrar um trabalho que eu tenho feito mais ou menos recentemente, né? E de viagens que fiz. E com a exposição, claro, em Porto Alegre, eu coloquei também várias imagens da cidade. Eu tenho vindo com frequência a Porto Alegre, e sempre que venho procuro registrar alguma coisa, né? Ver alguma coisa que mostre a cidade, mas que também tenha a ver com a minha própria vivência na cidade, né? Enfim, lugares com os quais eu me identifico aqui, né?